Olá, professor. Olá, professora. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma TPC, a nossa terceira TPC aqui da Diretoria de Ensino de Mauá. E eu gostaria de falar que estou com muita saudade de todos vocês. Não é o formato que gostaríamos, mas estamos fazendo aí, né, o nosso melhor para que possamos, né, retomar aí de uma maneira bem segura e que em breve estejamos mais presentes, né? Tenho rezado muito para que isso aconteça logo. Bom trabalho para todos nós. O nosso percurso de hoje será os objetivos, a sensibilização, retomada das nossas respostas do fórum, sobre as competências socioemocionais, as habilidades essenciais do primeiro bimestre, a avaliação diagnóstica, formativa e a avaliação do professor. E, no final, uma reflexão na prática. A avaliação escolar, hoje, só faz sentido se tiver o intuito de buscar caminhos para melhorar a aprendizagem. Jussara Rocha. Objetivos. Rever estratégias que visam melhorar a aprendizagem dos alunos e compartilhar ideias e experiências para encontrar mais possibilidades de desenvolvimento dos alunos. Convido vocês para a nossa sensibilização. Muitos de vocês já devem ter visto esse vídeo, mas eu acredito que a gente precisa ter um novo olhar. Every child is born with a precious flame within.
Sempre bom lembrarmos dessa chama que temos, que todos nós temos, né? E sempre fomentar para que sejamos, né, um pouquinho de luz aí no caminho de cada um, para a gente ir se fortalecendo aos poucos também, não é mesmo? Muito bem. Então, nós vamos aqui, vou retomar com vocês as respostas, né? As contribuições que vocês fizeram sobre o nosso tema lá do dia. Muito bem. Então, na nossa formação, né, de educação física anterior, nós trabalhamos sobre as 5 macrocompetências e também as competências socioemocionais ali inseridas em cada uma delas. E mediante as respostas, né, que vocês compartilharam, o que eu consegui fechar aqui, né? Que a macrocompetência mais trabalhada foi a amabilidade. Dentre as respostas também, eu tive aqui um alerta, né? De 30 respostas que eu entendo que elas estejam correlacionadas com as competências socioemocionais, onde não se teve ali talvez a clareza para direcionar para qual competência, né? Então, nós tivemos ali 30 respostas voltadas para a felicidade, para a paciência, para a cultura digital. Competências socioemocionais e a formação integral do estudante, retirado do nosso currículo paulista. O desenvolvimento de competências socioemocionais deve dar-se em conjunto ao desenvolvimento das competências cognitivas, possibilitando a formação integral do estudante, oportunizando a construção do projeto de vida desde a educação infantil
investindo em práticas que concorram para que os estudantes desenvolvam progressivamente competências e habilidades. Então, aqui no nosso Forms, eu concluí que a maioria dos professores desenvolveram as competências socioemocionais de acordo com a percepção da necessidade dos seus alunos. E eu entendo, né, que dessa maneira vocês estão todos de parabéns. Eu acredito que foi um momento em que nós conseguimos, né, nos localizar um pouquinho mais na área e também poder abrir, né, um leque para trabalhar, né, de uma maneira talvez mais focada nas competências. A partir da nossa conclusão, confirmamos, né, que é o reflexo da competência talvez mais trabalhada por nós nesse período remoto. Então, vamos retomar a nossa competência da base nacional, que é a competência 9, exercitar a empatia. Então, lembrando que a empatia foi a competência mais votada no nosso levantamento, né? O diálogo, a resolução de conflitos e a competência específica aqui da disciplina de educação física, né, para o ensino fundamental, eu entendo que tenha sido a número 5, que é identificar as formas de produção dos preconceitos, compreender seus efeitos e combater posicionamentos discriminatórios em relação às práticas corporais e aos seus participantes. Então, eu entendo que, mediante, né, a tudo que nós já compartilhamos em nossas formações, essa talvez. E para continuar, vamos pensar juntos. Então, se nós temos, né, todo esse conjunto de competências socioemocionais, e também nós temos aí o planejamento do professor, que é fundamental. É claro que nós temos, né, todo o nosso material, né, toda a nossa organização aí do currículo, né, nós temos aí a base, né, os cadernos do aluno, caderno do professor, as aulas do centro de mídias e também as aulas do professor. Então vamos recordar novamente o nosso quadro, né, das 5 macro-competências e das 17 competências socioemocionais, que eu acredito que esse quadro ele deve estar presente aí, né, no nosso dia a dia. Porque são competências que nós vamos trabalhar, vamos desenvolver aí com cada ano, com cada turma, de uma maneira pode estar, né, ali já dentro do próprio material, de uma maneira mais tranquila, mais clara. Aqui eu trago uma dinâmica para a gente poder despertar, né, uma competência para a gente trabalhar. Então, de uma maneira muito muito simples, né? Então, vou pedir para que vocês peguem aí, né, um caderno, anotem aí no cantinho a pontuação de vocês, para a gente poder juntos, né, pensar em qual competência que a gente poderia estar abordando e, de repente, se essa atividade a gente consegue fazer com um aluno, né? E quem nunca em aula remota, né? A mãe interrompe a aula para tirar uma dúvida. Isso já aconteceu, marque mais um pontinho, né? E quem já passou pela situação de que o aluno ele não quer abrir a câmera? Se já aconteceu, mais um pontinho. Já aconteceu de fazer alguma figurinha, algum meme de vocês? Quem já passou por isso, mais um pontinho. Quem nunca na aula, né, remota, o aluno estava de pijama? Marca lá um pontinho. O resultado aqui seria bem simples, é, né, uma classificação para a gente poder ver, né? Por exemplo, quem marcou lá de 8 a 10 pontos, né? Não tem medo de arriscar, né? Porque todas essas situações eu peguei umas mais simples, né? Eu acredito que a gente não teve medo de arriscar, foi lá, né? E fez, e aconteceu, né? É de 4 a 7, né? Usa da precaução, né? São, né? Às vezes a gente, né, com a experiência, a gente já começa a ter. Né, ficar mais atento a algumas coisas, né? E quem só aconteceu de 1 a 3, então tem sorte, né? Porque muito bem. E
quase finalizando aí o bimestre, não tem como a gente não retomar as habilidades essenciais. Então, só para relembrar, né, nós temos aqui no site da IFAP Educação.sp.gov.br todos aqueles, né, aquelas, os sites que nós tínhamos, né, de uma maneira meio que separada, agora estão todos juntos aqui no site da IFAP para facilitar aí um pouquinho, né, o nosso trabalho. Muitas vezes a gente acaba se perdendo, né, porque é um ir e vir. Eu sei que vocês já devem estar super cansados em ver e rever essas habilidades essenciais, mas também, né, para a nossa formação a gente não tem como fugir, né, relembrar, né, digamos assim. Então a gente tem aí as nossas habilidades, o que a gente tem que ter sempre em mente, né, que com a suspensão das atividades presenciais, né, no início desse ano, o recesso, os feriados, a gente sabe que comprometeu demais. Na nossa primeira TPC, lá do dia 17 de fevereiro, a gente trouxe as habilidades essenciais e grifamos, né, em amarelo cada uma delas, as habilidades de retomada. Então, é muito importante para que agora, né, nesse retorno, né, às aulas, a gente sabe que os alunos, eles têm demonstrado muita dificuldade, né, até mesmo para estarem presente aí. Aqui, praticamente, eu trago como um lembrete, né, como a gente encontrar as aprendizagens. A gente sabe que a maior parte das dificuldades de aprendizagem, elas tendem a permanecer escondidas, né? E se elas estão escondidas, né, elas não vão ser sanadas, né? Então, a aprendizagem, ela vai se tornar menor. Então, até coloquei ali uma figura, que é uma missão mesmo para a gente conseguir. Então, eu trago aqui que para a gente conseguir detectar ali, né, essas aprendizagens, né, no dia a dia, a gente sempre se utiliza de estratégias pedagógicas, né, que são os procedimentos que planejamos, né, para atingir os nossos objetivos. Então, a gente usa métodos, as técnicas, né, e práticas exploradas como meio para acessar, produzir e expressar o conhecimento. Então, é através dessas estratégias que nós procuramos desenvolver ali. Ah, muito bem. Então, eu trago aqui algumas estratégias que separei pela nossa prática desde o ano passado. Então, assim, desde quando nós tivemos essa oportunidade, né, de ter um diálogo mais próximo, compartilhar mais, né, das possibilidades, né, de maneira remota. Então, eu separei esse caminho aqui para vocês ajudarem a pensar, né? E depois podem ficar à vontade para acrescentar, para, né, colocar o que mais. E como todos nós sabemos, a avaliação sempre é um item a ser aprofundado, a ser explorado, não é mesmo? Então, aqui eu trago três situações para a gente poder pensar, né? Valorizar também essa questão desses diagnósticos pedagógicos que nós temos aí em mãos. Então, a avaliação diagnóstica, só para a gente retomar um pouquinho, que eu acredito que é um tema que vocês estão já cansados de ouvir e que já bem explorados, né, por toda a nossa trajetória aí nesses últimos 4 anos, né? Muito bem, então a avaliação diagnóstica, a gente sabe que ela geralmente ela é feita no momento para a gente poder ter um diagnóstico, né, uma prévia, né, do que. A avaliação do professor, muitas vezes, né, pensando assim no nosso componente, educação física, o professor está, de uma maneira, às vezes, isolado na escola, né, pelo próprio número, né, a carga horária que ele tem, tudo. Então, fica muito difícil,
socializar ali o desenvolvimento de uma avaliação. Mas o que a gente tem visto? Que a gente trabalha o quê? Em cima das habilidades, né? Que é o saber fazer, né? É exatamente isso, que é o professor, ele, né? É o skill, é o que. Muito bem, então a gente entende que todas essas avaliações, né? Tanto a avaliação diagnóstica, a avaliação formativa, a avaliação do professor, elas estão juntas, né? Elas sempre direcionam para a gente tomar uma decisão. Então, essa tomada de decisão, de uma maneira coletiva, dentro da escola, pensando para cada bimestre, por exemplo, ela nunca vai ser de uma maneira isolada. Ela tem que estar sempre sendo compartilhada. Por isso que os. E quando falamos, né, em tomadas de decisão, o nosso olhar ele se volta, né, bem no nosso princípio, né, que é o direito de toda criança e de todo jovem de aprender. Então, quando falamos em direito, é algo que demanda muito conhecimento, né? A gente não pode viver à margem, né, na ignorância, né? Mas a gente tem que perceber qual que é o direito, o real direito de toda criança. Muito bem. Então, não tem como a gente pensar, nas tomadas de decisões, né, de uma maneira isolada. Nós temos agora, de uma maneira, para o estado todo, o guia, né, para o ensino híbrido. Esse guia, ele dá o passo a passo, principalmente, né, para uma medida para que todos nós possamos, né, caminhar, ter os mesmos ali direcionamentos, né, a mesma formação. Então nós temos aqui, né, que a interação entre estudantes e professores de cada turma é essencial para o desenvolvimento da aprendizagem, para que sejam identificados os principais avanços e as dificuldades de aprendizagem, bem como sejam realizadas ações para que os estudantes tenham, né, um melhor aproveitamento. Isso, assim, é muito claro, né? Não tem como a gente falar, porque por mais dados, né, que são passados para resultados, para estatísticas. Então, dentro do guia do ensino híbrido, nós teremos quatro passos, né? Onde nós teremos sempre ali a presença, principalmente do professor coordenador, e por isso se faz necessário, né? Sempre esse apoio um ao outro, né? Porque é o professor coordenador que vai estar o tempo todo desenvolvendo ali, né? Auxiliando vocês, né? Primeiramente para esse planejamento, né? Porque a gente consiga atender de uma maneira mais eficaz, né? No nosso passo número 2, que é planejar como garantir essas aprendizagens para todos os alunos naquele período, é para apoiar a equipe gestora, né? Como eu disse, né? E conduzir esse plano com êxito, né? Então, são indicadas duas atividades que estão interligadas. Primeiro é o levantamento das formas de acesso, né? Dos alunos a essas atividades. E aí entra essa questão muito importante, do professor, porque é o professor que consegue. Bom, quando pensamos, né, nas tomadas de decisões, a gente acaba pensando em garantir essas aprendizagens, né, essenciais. Então, não tem como a gente desvincular a questão das avaliações, né, principalmente a formativa, e repensar nesse acompanhamento, em ter muito carinho para ver e descobrir novas propostas e novas estratégias pedagógicas. E ter esse movimento, né, do planejamento, do replanejamento, né, desse. Muito bem, então vamos escrever um pouquinho, vamos colocar aí as nossas ideias, né, de uma maneira material ali no caderno, primeiramente, pensando, né, nos marcos de desenvolvimento e nas avaliações de aprendizagem. Então nós temos três dimensões fundamentais: o acesso, a permanência e a aprendizagem. Então, anteriormente, nós estávamos falando do direito, né, da criança, do jovem, o direito de aprender.
Muito bem, então, no final da apresentação, vocês terão ali um tempo para vocês terminarem de redigir as contribuições de vocês e colocarem, né, no nosso diário de bordo. Aqui as nossas referências, né? A nossa plataforma lá da EFAP, Educação, o nosso documento também que está no boletim, é o nosso guia de ensino híbrido, e também o documento que nós temos aí, a base nacional. E os nossos agradecimentos, né, a todos vocês, professores, que estão presentes, mesmo que de maneira remota, pela compreensão da formação à distância, né, não ser possível da maneira síncrona, mas estamos trabalhando para que isso aconteça, não é mesmo? E pela dedicação, né, e determinação de cada um em fazer seu melhor, né, nesse momento pandêmico. E aí, uma frase para nós, né? Eu sou o herói da minha história. Então, para que a gente tenha aí um bom dia de trabalho.